Bom dia, bom dia. Aqui o aeroporto, ó. Ali a azul. Eu quero ver se eu vejo pelo menos um descendo aí. Ali na rodovia. Azul. Aparecer nenhum. Deixa eu mostrar. Aqui é a rodovia Santos Dumont. Rodovia Santos Dumont. Rodovia. Aqui é o aeroporto. Olha lá. Azul. Olha lá. Isso não aparece. Algum. Torre de controle, o radar. Aquele dia eu vim e fiquei lá do outro lado lá. Não é que a gente veio aí? Eu fiquei lá do outro lado lá do barracão. E tinha uma turma grande aqui, ó. Eles estavam tudo aqui. No dia que veio o Antonov. Mas não veio o maior dos maiores, o Antonov. Um foi destruído, né? Pela Rússia. E o outro. E tem o outro maior também. Que veio foi um Antonov enorme, grande, maior do que muitos cargueiros por aí. Mas não era o maior de todos. Entendeu? Vou ver se eu espero um descer aqui. Esperar um pouco, ver se eu vejo algum descendo. Pra gravar, olha lá, subindo lá. Tá muito quente, eu vou ficar aí esperando. Trabalhei na Singer, passava por aqui há muito, é muito tempo atrás. Thank you.
pega Santos Dumont. Santos Dumont. Campinas Velho.
Cai da Penha.